Só tem uma razão para você ainda não ser o grande homem. É porque você é pequeno. Mas vai crescer. E vai ser o homem. Eu gosto de jogar com quem sabe. Você foi moleza. Tudo bem. Quem é o próximo? Quem é o próximo? Vamos lá, ouvi dizer que tinha jogadores nessa praça. Só vejo amadores aqui. Vamos lá, quem vai me dar um bom jogo, hein? Cai fora daí. Não tenho tempo para brincadeiras. Tudo bem. Ah, será que ganha? Vamos buscar aí? Vamos lá, fica fora. Eu vou botar no garoto. Vai, então. Já posso no cara? No cara? Eu acho que o cara é do cara. Cheque. Olha lá. É, cara. Que isso? Vamos mais cinco. Mate em quatro. Dane-se. Não matem nenhum quatro. Qual é? Não, eu sou um carinho. O garoto vai ganhar. Que isso? Vai ganhar o quê, cara? O cara vai que joga com um de tigre. Seria em quatro se você fosse esperto. Mate. É. Olha lá, vê lá agora. Olha lá, olha lá. Acho que ganhar. Isso, ó. Agora vai ganhar. Agora faz de novo no garoto. Aquela droga foi pura perda de tempo. Me mordeu 20, pai. Mas não faz mal, foi só 20 pratas. Eu disse que foi perda de tempo, garoto. Tempo não é dinheiro, não importa quem aqueles idiotas comam ou o que eles comam. É isso que eu quero lhe dizer. Tudo que se perde pode ser achado outra vez. Exceto o tempo perdido. Foi super engraçado, pai. Você conhece o xadrez cara... Xadrez não é engraçado, mas que droga. Nunca ouve o que eu digo. Se eu ouvisse mais vezes... Mas não vê. Enquanto estiver comigo, preste atenção para reter o máximo de informação que estiver dando a você em vez dessa droga que aprende na rua. Entendeu isso? Não está achando muito divertido agora, hein? Está menos divertido a cada segundo, não é? O tempo acabou. Esqueça o relógio por um segundo. Que tipo de jogador eu sou? Um defensivo ou um ofensivo? Nenhum dos dois. Jogo com o meu oponente. Se ele gosta do ataque, eu faço se defender. Se ele é um homem cauteloso, eu faço ele navegar em águas perigosas. Você está tão frustrado em jogar na defensiva que faz movimentos estúpidos que não faria se estivesse pensando. Quando vier aqui, garoto, esteja certo de tudo. Bom... Está melhor. Ainda vou de comer, mas está melhor. Está jogando em algum time? Não, não é? Encare o mundo desse modo. Imagine que não vai se afogar e tudo estará bem. Não preciso de nenhuma droga de time. Mate,